Fala, meu povo, bom dia, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Eu tô bem, graças a Deus, tô aqui na obra mais uma vez, né? Mais uma semana se iniciando. Segunda-feira hoje, estamos aqui. Eu, Tina e Edgar. Daqui a pouco chega Patrício do canal Criação Escolatino, vai fazer a instalação aqui, né? Ele disse que ia começar hoje. Já tá aqui todo o material, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Porque no dia que chegou a cerâmica e as coisas, eu tinha trazido antes. No caso, fio, umas lâmpadas e outras coisinhas. Deu, tinha, tá ali, passou ali. Aí, por isso que não veio naquele dia, mas já tava lá na casa de vó. Aí, então, aqui, vou mostrar agora. Trouxe aqui agora, né? Trouxe da rainha, passei lá na casa de vó e peguei. E vamos fazer também a instalação hoje, começar, né? Vamos também colocar o postezinho ali. Não sei se hoje ou amanhã, acho que é amanhã. Pra fazer o pedido da energia já. É bem pertinho ali o poste. Aí... acho que dois, três dias eles vêm fazer a instalação, né? Não é que nem lá na outra casa que eu tive que esperar chegar, vir rede de poste, transformador e tudo. Aqui é bem mais simples, né? E é isso aí, beleza? Também chegou ali a forra, ó. Forra pra botar aquela porta lá da cozinha. Acho que não vai dar pra gente colocar hoje, mas amanhã também a gente coloca. Então, essas coisinhas aí vão sendo tudo certinho pra gente fazer o piso na sexta-feira agora. Foi adiado esse piso aqui do alpendre, porque já vai estar tudo pronto, né? Também o pedreiro que vinha hoje, mano, não vai dar pra vir hoje, acho que só vai vir lá pra, ou amanhã ou quarta, ele disse, vai terminar um serviço lá, e é que vem pra cá, né, vai fazer a, como é que se fala, aí travar o forro aí, e quando terminar, começar o piso também, o piso cerâmico, né, da casa, porque eu vou travar a primeira madeira do forro PVC, pra depois começar o piso cerâmico, né, pra não ficar arranhando e tudo, mesmo depois tendo que colocar o forro, é que aquelas escadinhas de alumínio fica mais fácil, né? Não precisa colocar dando cavalete, cortando madeira, cortando parede, essas coisas. Então é isso aí, beleza? Vamos embora, deixa o joinha, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo para fortalecer o canal e ajudar a gente cada vez mais. Beleza? Então vamos embora e acompanha aí. Ó, pessoal, a areia que chegou ontem, né? Ligar já começou a pegar dela para usar. Aí serra, tudo tampado de névoa. Porque não dá pra ver que tem aqueles pés de manga ali embaixo. Mas a névoa tá tampando tudo. Então pra vocês terem uma noção mais ou menos, né? E aqui tá o Tino, ó. Rebocando aí as paredinhas da laje do fogão, né? É. Daqui a pouco chega também esse material, né? É. Esse material aí chegou a madeira pra travar o forro também. O material da laje daqui, laje lá do pé da caixa d'água, né? É. Chega tudo, se Deus quiser. Rebocando isso aí pra ficar nos trinques. E nossa horta... Tu viu os couves que o mãe seu, Tina? Esqueci de trazer a muda novo, não foi? Aí, pessoal. O couve tá tudo pegadinho. O alface ali também. Coentro, cebolinha. Tudo lindo. Depois a gente mostra mais pra vocês. Parece que já tá começando a secar, ó. Porque choveu muito desde sábado pra cá, viu? Então, apareceu, não secou, porque choveu muito de sábado pra cá ainda. Foi. Choveu muito mesmo, pessoal. Aqui acho que tá com sábado, domingo e hoje. Hoje é que tá marcando mais chuva ainda, a partir de 1 da tarde. Começou na feita. É, já rompeu o açude. Até agora eu sei de dois que se rompeu de vez. E outros que se abriram um pouquinho, o pessoal tamparam. Um saco pra ver se não vai se embora. Porque chuva de verão é assim, né? É. Dá uma chuvinha, mas depois vem a seca de novo. Aí se não armazena água, é ruim. Principalmente pra quem tem plantação, criação de gado, essas coisas. É. Pois é, daqui a pouco a gente mostra mais. Olha, pessoal. Agora, começar a rebocar os pezinhos da pia aqui. Já que a forra daqui não tá pronta. E aquela dali vai ter que ajeitar um negócio ainda nela. Já vai pegar a lojina? Já vai sentar a pia hoje? Não sei, não tem que rebocar primeiro em cima?
Isso é mesmo. Mas tem o vasculhante, tá aqui já. Só você deixar a emenda aqui, né? É, botar a parte pra fora, né? É, fazer como você fez naquele dia. Bota aqui no prumo, né? É. E o outro bota a forra pra fora. Nem que já ali. Pessoal, a forra, ela é assim mesmo. A gente pensou que ia fazer a talisquinha, mas não vai não. Talisquinha não, a cava, né, Tina? É? A cava, no caso, né? É. A gente pensou que ia fazer, mas se vai colocar uma madeirinha aqui do lado, que fica bem mais fácil se a porta der um empenozinho, coisa assim, ele disse. É. Fica bem mais fácil. É. Aí, a forra já tá pronta, graças a Deus, a gente vai instalar ali. E ele vai fazer a outra porta, né? A outra porta pra lá. Aí a forra dali, eu vou ter que comprar. Porque a madeira que ele tem não dá pra fazer. É curta. Aí vai fazer a outra portinha lá também. E essa semana a gente deixa pronto. Mas a forra acho que já trago. A gente deixar isso aqui pronto amanhã. Pra quando puxar o piso, puxar logo um piso todo, né, Tina? É? Acho que hoje à tarde eu já tento trazer a forra. Pra quando a gente puxar um piso, puxar logo todo de uma vez só. É. Não ficar puxando de emenda, de pedaço em pedaço, né? É, fica melhor, né? Porque a gente... Só que aqui é outro piso, né? É. Aqui mas... mais alto que o da... Mais alto que o do alpendre, com a queda pra lá, né? É. Aí já sabe que é outro piso, né? É, mas é melhor fazer, deixar logo tudo pronto pra puxar os pisos, né? É. Pra depois não ficar passando, pisando com os pés de massa e tudo, né? É. Facilita. Pessoal, Patrícia chegou, já tá ali, ó. Trouxe uma escadinha já aqui pra começar a instalação. E as coisas tá aqui, já. As coisas tá aqui, cara, já, ó. Tá. Essa pode dar pra abrir, tá? Dá. Vou abrir aqui pra mais rápido, então. Tem uma tábua aqui. Tem um martelo ali, ó. Tira o martelo aí. Pra clarear que como tá. Escuro. Ué, o bom. Comprar tudo, pegar. Ah, fui. Agora o pesado é esse aqui, ó. O quê? Esse aí foi o... 4 milímetros. Agora tu comprou quanto martelo mesmo? 50. Aí foi 25, hein? Foi. É isso mesmo. Mas esse branco aqui. Só de noite pensando, é de noite lembrando. Se era assim? Não, porque eu lembrei, só contei que vai sair 20 dois daqui, nem 2 por 1, pra cada chuveiro. Aí, mas ela só é 10, né? Porque ela era 20. Ela é 10. Ela é 10. 10 né? Metros. Aí fica 20. É, e o chuveiro é mais pra cá, né? Mais perto. Um é pra cá, outro é pra lá. É. Mas são fortes um do outro, né? É. É colado, né? E aí, essas coisas, né? Eu vou começar a passar ele e o fixo aqui. Nem tá aqui direito, nem. Tá, tudo aí. O fixo tá aí. Essa gomazinha, né? É boa, esses bichos. Foi antes que me vendeu. Ele disse é. Que tu comprou dessa aqui também pra tocar, não foi? Foi, lá pra casa eu comprei dela também. Comprei com ele até. Foi, ele falou. Deixa esse fio aí. Olha o fio. Cadê esse fio? Estão aí, estão aí embaixo. Aqui é o e-mail. Aqui. Esse daqui é o de fazer as lâmpadas, né? Do alpendre? Hã? Esse aqui é o da lâmpada do alpendre, né? É, meu e-mail, né? Pra passar. 1,5, 2,5, 2,5 e 4. Uhum. Tudo que você pediu tá aí. Ainda bem que... Esse martelo de quem é? Meu. Ainda bem, quando eu tive que trazer o meu. Já foi que eu lembrei. Muito bem. Então, vamos continuar aqui. Vamos começar, né? É. Pode ser aqui na instalação, pino lá no... No reboco lá. E é isso aí. Olha as portas. Olha as portas. As portas de ligar também? Igualzinha de Padre Marcelino, ó. Reparei depois. E foi? Foi. Da casa dele. Do mesmo jeito, é da ela já veio com fórmica, né? Coberta, né? Invernizar, né? É. Aí a casa eu botei também assim, porque é bom que depois invernizar. E aquela outra com friso? Mofa, né? Com friso mofa. O eu friso, botei lá na casa que eu moro hoje em dia, ela mofa. Mofou, foi? Mofou no inverno. A gente caiu pouca chuva de saldo pra cá, é mofado novo. Caiu chuva, já. Meu Deus. Ué, doido. Pessoal, chegou aqui já, ó. Nervura. É, as lajotas, a madeira pro forro também, cimento aí, brita, chegou tudo aí, graças a Deus. Agora, nem sei não, é isso aí, beleza, beleza. A rapaziada aqui, ó. Primeiro, ó, e cabeçada tá com a farda hoje, ó. Agora ele tá com a farda da empresa, não, gente, ele tá com a farda, ele ficou com farda. Pois é, isso, pessoal. Chegou aí, daqui a pouco. Estão descarregando aí, é o cimento pra fazer o piso aqui do alpendre e tudo. Tina já começou a rebocar ali, ó. Teve que cortar a parede, foi, Tina? Foi? Teve que cortar a parede aí um pouco, não foi? Foi. Foi rápido, né? É, rapidinho. Pessoal, tá aqui, ó. Toda a madeira, né? É o forro PVC.
forra tá aí. A outra forra chegou já também. Aqui, ó. Isso foi pra montar, né? Foi comprar lá na rainha. Lá nosso amigo, né? Eu comprei lá essa forra e esse fio que faltou, ó. Fio 4 mm, faltou um pedaço pra chegar na chuveira lá e comprei um preto. E comprar o verde também, mas não tinha azul. Aí a gente coloca o... ou não tinha verde, a gente coloca o azul junto com outro verde, né? E aqui também as nervuras, tanto por... acho que essa aqui é por... como é que se fala? Uma, duas, três, quatro. Ô, Tina! Ah, tá ali a nervura. Oi? Pensei que não tinha vindo, acho, 2,5, tem uma ali, né? Então aqui, ó. Essa aqui é pro fogão a lenha, pessoal, ali. Então, tá mais perto, né? E a lajota também, estão aqui já. E pessoal, aqui também, ó. Já foi dado o acabamento. As testinhas aqui. Elas vão receber a cerâmica, né? A cerâmica da, do fogão a lenha. Vai ligado no retoques aí, né, ligado? É. Tina tá aqui rebocando a parte da pia, ó. Aqui vai ficar uma tomada, pessoal, aqui perto da pia. E o interruptor, vai do interruptor, né? Pra acender a luz da lavanderia aqui fora. Mais tarde, né, bota essa forra aqui e fica tudo certinho. É isso aí, Tina. É isso aí. E o vasculhante dali também já tá guardado ali dentro. Tá tudo certo, né? É, sim. Aí, mais tarde, coloca tudo. Vou passar aqui. Comprei os parafusos também para chumbar as forras. Tá aqui o parafuso e a bucha. Que aqui vai ser travado aqui. Oi? Oi? Que foi aquilo? O cara da dele foi? O cara na tua testa foi? Tá rio, pô. Na tua testa? Não. Que azar. Só criava um galinho, pô. Então, meu povo, foi isso aí que deu pra gente fazer agora de manhã. Aqui na obra, né? O Patrício tá aí contando a instalação, ó. É, a instalação passo a passo, vocês vão ver no canal dele lá, que é o Escolatino. Vai estar lá. Isso aí. E a gente vai ficando por aqui. Agora é a hora de almoçar. Daqui a pouco a gente vai pegar o rango. E mais tarde a gente volta, beleza? Então, valeu, forte abraço e até mais tarde.